Nesse primeiro teste, eu vou usar aqui, ó, 300 ml de água. Que é uma medida suficiente, que dá quase metade do caneco aqui. Agora eu vou carregar o fogareiro com o álcool. Aqui basicamente vão uns 20 ml, tá? Não mais do que isso. Para ter uma ideia, eu vou começar a cronometrar aqui para ver o tempo de ebulição. Decorridos aí 7 minutos, o fogareiro já atingiu a plenitude de queima aí, porque o metal esquenta e o combustível ele começa a volatilizar dentro da peça. Decorridos aí 14 minutos, o fogareiro está em operação ainda e nós temos uma temperatura de 91 graus aí. Decorridos aí 17 minutos, nós temos uma temperatura de 99 graus e a água está em ebulição. Vou ficar a demonstração aí para vocês desse fogareiro de noinha, simples, prático, pequeno, ao alcance de todos. Qualquer pessoa pode fazer um fogareiro desse. Bem, amigos do Fórum Bushcraft Brasil, hoje Noinha fez o teste aqui do fogareiro, tá? É um fogareiro de cobre, ele está assim um pouco queimado, porque no teste desse protótipo eu utilizei etanol de posto e ficou bem queimado aqui, ó, a fibra cerâmica por dentro. Aqui está esbranquiçado porque quando eu coloquei o álcool etílico 99, ele deu uma limpada na fuligem, tá? Então é uma peça simples, tem 9 centímetros de comprimento, ela tem aqui os furos para ajudar o queimador. Vocês podem ver que tá meio desalinhado porque esse aqui é o protótipo, isso aqui eu fiz em 40 minutos, tá? Tanto o corte, a soldagem, o dimensionamento da grelha aqui, a tela que protege. Basicamente é um tubo de cobre de 3 quartos, que eu fiz um recorte aqui em cima e eu coloco a tela e o miolo dele por dentro é preenchido com fibra cerâmica. Nas pontas vão dois caps, dois tampões de 3 quartos também. Efetua-se a solda. Tem uma manha na solda, eu vou deixar essa manha para vocês no PDF que eu vou fazer dos fogareiros. E coisa rápida, aqui eu fiz um trabalho mais caprichado nos furos, tá? Furos de 1 milímetro. E essa aqui vai ser a peça número 1. Essa daqui vai ser sorteado para o grupo Carcarace do Brasil, o grupo aqui de São Paulo que eu faço parte. Ele não terminei ainda, mas tá aí. Queimou praticamente por 25 minutos com 20 ml de álcool etílico 99. Conseguiu fazer a ebulição aí de 300 ml
de água. Já dá para fazer uma refeição, um café. E fica aí então mais essa peça aqui do Noinha. Tá ok? Grande abraço a todos aí. E para comemorar momentos como esse de sucesso, nada como a gente tomar um bom café feito com algo que a gente fez. E uma bela cuxa produzida pelo meu amigo D'Ambros, do site Bushcraft Brasil. Saúde, amigos. Ao sucesso. Sempre. Obrigado pela peça, D'Ambros.